Vagabundo! Ô galera, eu tô aqui com o seu, com o nosso Gmoidzinho. Ih, meu Deus do céu, o cara foi pra onde eu fui, pra onde eu queria ir. Ai, ai, ai. Vixe, você tá no carrinho aí? Ai, peraí. Ai, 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 consegui. Ai, ai, ai. Para de pular. Ok. Só tava vendo um monte de gente lá no carrinho, lá arrumando bagunça, mano. Deve que eles estavam naquela furrupa lá, né? Será? Será? Não sei. Não sei. Será que estão na lagoinha, né? Olha. Eu nunca vim aqui, cara. New place? Pelo menos não com... Só com pulo duplo. Esse não tem? Não. Não, não tem. Eu tava tentando subir numa alavanca lá do começo, não tava conseguindo, mano. Uma baixinha, o cara é ruim de pulo. Quer sentar na manopla, é. Mano, eu não consigo subir num lugar aqui. Eu tô acostumado com pulo duplo, Cris, nesse mapa. Eu ainda não vi o sinal do Seeker, velho. Na hora que a gente nasceu, eu tava lá parado lá. Pois é, depois disso eu não vi mais Seeker aqui não. O Seeker está em Alagoinha, tá permitido. Ué. Tô olhando aqui. Você tá onde consegue ver ele? Não vejo Seeker nenhum. Absolutamente nenhum. O Seeker tá lá embaixo. Tá lá embaixo, tá vendo? Opa. Tem um negócio vermelho ali. Tô vendo ninguém se movendo. Opa. Olha uma olhada que tá aqui. As setinhas. Opa, subiu uma setinha. Acho que essa setinha é do Jean. Não, não foi não, tô de boinha aqui, tranquilo. Aham, por que você tá se movendo tanto? Não sei, mano. Por que você tá se movendo tanto nesse teclado, Jean? Não sei não. Acabou, você que é o Seeker. Não sei disso não, como é... Com que fundamento você tá fazendo essa alegação? Onde você tá? Você viu o miolo do mapa? Você foi pego, né, vagabundo? Caraca, não tem nenhuma seta, velho, no mapa. Eu acho que deve ser só eu agora. É, só foi eu falar. É o Jean Seeker, certeza. Ai, todo mundo foi pego, Jean Seeker. Ok. Vamos ficar aqui imóvel. Mano, onde que isso foi? Ele tava em cima desse carrinho. Deixa eu ver. Tá dentro das casinhas, será? Vamos abrir as portas. Pronto, fiquei preso no banheiro. Ok. Eu vejo uma melancia. Espero que a melancia não me veja. 20 segundos, vou ganhar. Vamos pro spec voltar rápido. Não. Não pode pro spec. Pô, pra onde isso foi, mano? Você tá no túnel do outro lado de lá? Caraca, eu acho que nem dá pra ir lá, mano. Sei lá, né, mano? Pô, onde você... Ah, eu sabia! Okay. Mais um segundo eu te pegava. Olha! Você veio aqui, vagabundo. Ok. Desconfiei. O lugar não vai funcionar de novo, né? Então... Não, só se a gente esconder junto lá, sabe? Ah, não. Tem uma melancia ali que indo pra lá já. Sim, a melancia viu que eu ganhei lá. Ela já conhecia esse lugar. Eita, eu tô bugado aqui, mano. Alguém me bugou. Ai, caí. Nossa senhora, alguém caiu que nem um bosta aqui. Oi. Ei, sai da frente aí, mané. Você sabe pra onde tá aí? Não, eu tô perdido, Cris. Eu não... Eu? Pô, mano. Tinha uma sala secreta aqui, não sei pra onde. Onde que era? Era lá embaixo. Aqui, ó. Onde eu tô aqui embaixo, ó. Um andar abaixo de você. Continua descendo. Aqui? Desce mais. Isso aí, aqui, ó. Entendi. Aí tá certo. Fecha a porta. Que porta? Não tem porta ali, não? Não. Era aqui, Bahia. Ó. Não era? Ui. Era. Ai. Ai. Vai, capeta. Sobe o demônio. E aí continuava aqui dentro, não era? Aham. Então tem Gabriela, né? Isso. Você primeiro, não dá pra passar aqui também, mano. A gente é grande demais. Não, era aqui, ó. Era aqui, ó. Ah, pô, era pra eu subir de primeiro. Eu não tô subindo de primeira. Ai. Vai, Cris. Vai, Cris, eu tô te empurrando. Vai, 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 capeta. Ah, mano, por que, mano? Eu acho que eu vim aqui, eu vim de primeira, então eu já vou. Porra, por que você conseguiu? É porque era pro duplo, né, não? Será? Acho que é. Então vai lá, tenta você subir, vai. Nem pulou. Pulei sim, mano. O cara quer nunca pular mesmo. Pai, já tô te empurrando. Tô quase indo, tô quase indo. Tô quase indo. Vai. Olha, tá mesmo. Olha o pescocinho do dia pra cima. Parou. Mano, ó, tá subindo, tá subindo. Tá indo, tá indo, tá indo. Vai, eu tô te empurrando, tô apertando o E, ó. Nossa, foi rapidão agora. Mas não fui ainda. Abaixa, aperta o control. Vai mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Fui. Olha. Olha eu. Agora o Chris. Tan, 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 tan. Caraca, parece que ele tá se movendo. Eu sei que eu tô. Nossa, o Chris tá em mesma mode aqui. Mas eu tô me movendo, eu tô vendo, eu tô vendo. Eu tô vendo, eu tô vendo. Nossa senhora. Ixi. Não fala que tem uns 50, cara, por favor. Não, não tem nada aí, não. Ih. Vai. Eu tô vindo... Ai, tá vindo siga, eu tô vendo barulho. Ai, meu Deus, esperei. Ai, meu Deus. Tô vendo que ele vai ser pego. Eu vi luz agora mesmo. E agora? Agora travou aqui, tem que ir um pouco pra direita? Isso, vai um pouco pra direita. Isso, mais pra direita. Ai. Não muito. Não vou chegar aí, mano. Pelo amor de Deus. Precisava do empurrão. Precisava do empurrão, mano. Eu te empurrei, perdi um monte de vezes. Ai. Se eu apertar isso, vai pra trás aqui, ó. Quer que eu aperto? Não. Ah, agora que tá acabando, quase chegando aí, ó. Ainda bem que pelo menos esse aqui é bem ruimzinho.